mensagem dela na sacada. Um vídeo, né? Um vídeo temporário. Dela na sacada, a sacada cheia de neve, e ela mega peladona, saindo assim, pelada. Aí ela grava ela assim e grava tudo cheio de neve. Eu falei assim, tá explicado, tá vendo? Por isso que todo mundo fala, o Piranha não sente frio. Cara do céu. Você, num lugar desse, estaria de bate na cabeça. Eu estaria até com aquelas máscaras que tampam aqui assim. Não, eu só o outro. Ainda coloca aquele outro que tampa lá dentro. Ai, Deus. Mas ela não, ela sai pra balada assim, com as coisas. Então, aí tá, eu sigo ela, né?